Marcelo de Carvalho, ao que parece, está encantado com a nova namorada, Simone Abdiounou. Isso porque ex-marido de Luciana Gimenez tirou uns dias de férias e se mandou para a Itália ao lado da amada. As informações são do jornal Extra. De acordo com a publicação, o casal acaba de passar por Roma, onde ficou hospedado no luxuoso hotel de Hussy, com diárias de R$4.000. Ela, inclusive, chegou a postar uma foto ao lado do veterano e escreveu: "Mil, mais segundo sol". Luzia surpreende Manuela, desaba e chora em reencontro com a filha. Para quem não sabe, Luciana Gimenez e Marcelo Carvalho terminaram o casamento no início de março, depois de 12 anos juntos. Eles são pais de Lorenzo, de 7 anos. Quando a notícia saiu na imprensa, todos ficaram em choque, pois não imaginavam a situação. Mas Sandy e Júnior se reúnem e abrem o jogo sobre fim da dupla pela primeira vez em mais de 10 anos. Vale lembrar que a Simone Abdiounou era amiga de Luciana. Ela, entretanto, teria furado o olho da apresentadora e roubado o homem para ela.